E aí, gente, aqui é o Matizano e sejam bem-vindos a mais um episódio do Desafio da Estrada de GTA V. Hoje teremos a disputa de repescagem, certamente para os participantes que ficarem em quarto lugar da primeira fase que vocês já viram, a playlist. Do negócio já está aí no canal a playlist como foi a primeira fase da competição e dessa vez só pelos participantes que ficaram em quarto lugar na primeira fase. Certamente um de cada um dos grupos. Seis participantes que disputam as três vagas para o top 10, que será a mata-mata da competição. Cada um que representa o seu respectivo grupo. Também iniciaremos na ordem dos grupos que iniciaram na primeira fase. Bem, certamente a ordem é assim. O grupo dos participantes. Chiques, praianos, aí depois vem profissionais ou cidadãos, e depois vem esportistas e vagais. Nessa ordem, vamos ver quais são os três melhores que vão estar no top 10. E lembrando que o primeiro lugar vai enfrentar Amanda. Também a campeã do grupo principal, na taça Gashima HC. Também a competição que enfrentará o primeiro lugar do grupo dos participantes da história e o primeiro lugar do grupo da repescagem, que vamos conhecer já nesse vídeo. Bem, sem mais delongas, bora pro vídeo. Certamente estou com esse personagem aqui, o dono do desafio, que eu lancei no ano passado. Certamente, bora lá. O participante de hoje é o Rogério, representando os participantes chiques. Certamente escolheu esse carro aqui, um sedã antigo. Certamente ele vai correr. Certamente vai dar largada. E foi dada a largada. Começou o tempo para o Rogério. Rogério que representa os participantes chiques. Certamente foi em quarto lugar da primeira fase e luta já para boa classificação. Lembrando que os três primeiros vão para a mata-mata, certamente os três já classificados de 10, Amanda, Tanisha e Gracie, classificados já para mata-mata. E vamos conhecer os três que estarão na mata-mata também. Já os quatro restantes estarão na final de grupos. Os três primeiros vão passar para mata-mata, apenas um que vai ser classificado pela melhor campanha de pontos. Quem se vê a maior pontuação já se classifica, certamente da final de grupos.
que é depois desse grupo da repescagem que estamos vendo agora. Bom, o carro dele tá ledo, né? Certamente é um carro sedã antigo. Passamos um minuto já correndo aqui. Está passando pelo túnel do carro. Certamente é o modo reverso desse negócio da primeira fase. A primeira fase até a segunda foi já no modo original. A partir desse negócio já é reverso, né? É, a partir da segunda fase é reverso. Na primeira fase foi de modo original, sentido original, e a partir da segunda fase o sentido é reverso. Certamente essa pista só vai durar até a final de grupos. Certamente a gente tem outra pista para fazer, mais uma pista para fase de mata-mata. Certamente cada chave que vai ter uma pista. Já chaves que estarão disputando os participantes, já principais, os participantes da história, já a pista será aqui, a reversa. Certamente será a que estou fazendo agora. E também já temos aí outros planos para as novas pistas. Certamente a próxima pista da mata-mata será numa floresta daqui, que essa será a final, né? Essa daqui que será a final até o Sand Shoes, que estará disputando. Depois do participante chique correr, vamos para o participante praiano, a Rafaela, que já foi em quarto lugar do grupo dos participantes praianos da primeira fase, que a gente vai ver o que ela está fazendo. Já passou 4 minutos para 5 minutos de corrida até agora. Bom, certamente vamos ver pela câmera aqui, câmera cinematográfica, a câmera cinematográfica. Passando pela ponte. Certamente é um carro ledo, né? Vai demorar muito para poder já passar para outras fases.
Já foram já quase 8 minutos de corrida até agora. Certamente é o carro muito lento. Bom, certamente já para não perder tempo, teremos outras grupos aí, certamente escolheu o carro já para fazer sua estreia da competição. Bom, já passou ainda pela ponte. Também estamos passando pelo cassino. Bom, certamente demora já mais de 1 hora. Certamente 9 minutos já corridos. Certamente é um carro lento, é. Vai terminar pela reta final aqui, quase 10 minutos de duração. Certamente já tivemos a duração de 10 minutos. Vai completar e terminou aqui já o tempo de Rogério com 9 minutos 56 segundos. E 65 centésimos. Certamente já também é o melhor tempo até agora. E finalizou aqui o tempo de Rogério. Foi 9:53, 56, 65. 9:56, 65. Bem, certamente, próximo participante é a Rafaela, certamente é participante praiana. Bom, vamos ver aqui. Certamente está com um carro de 2 pessoas, certamente é bem parecido com o da Sherry. E começou aqui. Começou aqui. Já o tempo da Rafaela. Certamente é a segunda participante já dessa fase aqui. E escolheu um carro rápido, né? Certamente não quer perder tempo. Foram quase de 10 minutos que ele já gastou. Certamente quase aproximadamente 10 minutos. Já isso aconteceu já nas outras fases em grupos. Certamente eles foram eliminados por isso. Pelo carro já. E não é rápido, né? Certamente demorou muito. Já o carro é muito devagar.
bem, certo disso, já teve 1 minuto já de tempo até agora. E certamente esse carro parece a Chery QQ. Certamente é um carro de 2 pessoas. O compacto mais rápido. Certamente que disputarão a classificação se depender desse carro, né? É esse carro que pode até garantir a classificação. Já vamos para o túnel do Lago Zarpudo. Certamente o túnel que cruza a área militar do Zarpudo. Certamente a área do exército. A área restrita que temos. Opa, opa, já teve o primeiro acidente. Bom, pode até perder tempo pelas derrapagens. Ainda pode até perder tempo pelas derrapagens. Opa, de novo. Derrapagem de novo. E certamente o carro pode até destruir se continuar a ser um carro rápido. E já foram 3 minutos de corrida até agora. 3 minutos de tempo da participante já correr até agora. Certamente pode até ficar na frente. Se ela ficar na frente, já também ocupa o primeiro lugar. E o Rogério certamente não disputará H-Shima HC. Certamente, se caso ela for pior do que o do Rogério. Certamente Rogério já está. Ainda pode até disputar H-Shima HC. E também, certamente, já o primeiro lugar que ganha 10 pontos. Certamente o máximo que pode até a 14 pontos. E o mínimo pode até 4 pontos. Se ficar em sexto, pode permanecer os 4 pontos. Já estamos indo pelo túnel, estamos com a nossa câmera cinematográfica. Certamente a nossa câmera cinematográfica aqui. Já esteve em algumas fases da Highway Challenge de alguns grupos. Certamente é o grupo da repescagem. 6 que ficaram em 4 lugar da fase inicial, apenas 3 que vão estar no top 10. A mata-mata. Certamente é a última chance desses participantes já está na mata-mata. A mata-mata que compõe 10 participantes divididos já em 5 chaves. Certamente a quinta chave é escolhido. A quinta chave é decidido. O vencedor da quinta chave vai enfrentar o vencedor que foi ele que não venceu. Dos 5, e certamente só
se classificou pela boa campanha de pontos. Certamente os cinco que vão vencer, apenas um que não vai vencer, mas será classificado pela campanha de pontos. Certamente quem tiver a maior pontuação. Certamente a pontuação entre posições. O primeiro lugar ganha 10, o segundo lugar ganha 8, o terceiro ganha 6, o quarto lugar ganha 4 pontos, o quinto lugar ganha 2 e o sexto não ganha nada. Certamente não ganha nada, só 0 pontos. Certamente os pontos que pontua o ranking da HC, certamente vamos ver aí só na final de grupos para saber quem está na frente. E também ainda tem chances de estar na Copa dos Campeões. A Copa dos Campeões certamente já está mais valorizado do que a Highway Challenge. Certamente já é o segundo valorizado, a Highway Challenge, e também que é um desafio da estrada, que isso compõe o desafio da estrada do GTA V, Highway Challenge. Já estamos na reta final e 7 minutos já gastados até agora. Vai para 8 minutos. Bom, se caso não atingir a meta do participante anterior, o participante anterior já está concorrendo a Gashima HC. Por enquanto, já não está concorrendo. Se caso ultrapassasse, já está concorrendo. Já disputa da Gashima HC. Já quase 9 minutos. Já está na reta final. Quase 9 minutos. E terminou com 9 minutos, 1 segundo e 77 centésimos. A Rafaela representando os participantes praianos já está na disputa pela vaga da Gashima HC. Por enquanto, na disputa da vaga. Certamente disputa da vaga da mata-mata também. Foi 9 minutos, 1 segundo e 77 centésimos. 9,177. Bem, próximo participante é a Bárbara, participante cidadão aqui, certamente que luta para estar no top 10. Certamente pode ser mais um participante que representará os cidadãos. Não? Bem, certamente vai correr ao ar livre.
e começou rapidinho a Bárbara. A Bárbara que pode até ser mais um participante que vai representar os participantes cidadãos. Certamente os cidadãos que já são muito melhores. Esse carro é mais rápido possível, minha gente. É um carro já conversível. Um carro já conversível. Já é a nossa terceira participante de hoje. Certamente a nossa terceira participante. E se caso não bateu o tempo com a Rafaela, também pode estar disputando a vaga da Yashima HC. Certamente essa vaga que é muito importante, porque se vencer já pode ter 30 pontos. Se caso perder já tem 10 pontos. Bom, certamente só para garantir. O vencedor ganha 30 pontos, já o perdedor ganha 10 pontos. Dessa competição aqui, o troféu Yashima HC. Certamente acompanhamos também com exclusividade do canal Matizano, onde o lugar de ser é canal Matizano. E bem, certamente a partir da terceira fase que vocês viram, na terceira fase, certamente três que ainda não caíram já estão na disputa da final de grupos. Três que ainda não caíram, certamente que são dos grupos cidadãos ou dos grupos participantes, que ainda não caíram na competição. Os três ainda não caíram, estão na final de grupos. Já os três de um grupo que ainda não caíram na final de grupos. E apenas dois que estão na final de grupos já tem outra competição, que é o campeonato de primeiros. O campeonato de primeiros, certamente, só para participantes que ficaram em primeiro lugar da fase inicial. Também estaremos à estreia com a exclusividade do canal Matizão. E também o vencedor do campeonato de primeiros já vai ter a vaga para a Copa dos Campeões. Certamente tem essa vaga aí da Copa dos Campeões para quem for campeão do campeonato de primeiros. Também é um grande sonho de consumo conquistar a Copa dos Campeões da Highway Challenge. E já passou já 4 minutos e meio de corrida até agora. Quase que bate.
bem, estamos já na reta final aqui do trajeto, quase que derrapa. Já estamos na reta final do trajeto. Certamente vamos passar pelo túnel aqui. E já quase 7 minutos. Certamente esta participante já pode concorrer à vaga da Yashima HC. E finalizou com 7 minutos. 13 segundos e 81 centésimos. Foram 7 minutos, 13 segundos e 81 centésimos. Certamente, por enquanto, é a melhor volta mais rápida até agora. Já dessa manobra aqui. Foram 7 minutos, 13 segundos, 81 centésimos. Certamente a volta mais rápida. Bem, a próxima participante é a Townhill, participante profissional. A Townhill, que também já que pode até se classificar e também que pode representar os profissionais. E começou aqui com tempo rápido. Certamente os profissionais que dominam o desafio. Certamente eles passaram para a quarta fase. Para a quarta fase da Highway Challenge. Certamente é a final de Rio. E bem, certamente estamos correndo aqui. Bom, certamente a final de grupos, que será nesta pista aqui, ou será na outra pista? Será nessa pista ou será na outra? Bom, certamente a outra pista, que ainda vou usar continuando aqui. Já também que essa participante ainda tem chances de estar na frente. E também, como é a quarta participante, certamente alguém será classificado e alguém será eliminado do grupo da repescagem. Certamente que será a última chance para esses seis poderem se classificar para o top 10. Bom, certamente a final de grupos que tem previsto para ser aqui
Outro bem partido de Santos Churros até a Serraria, que também vocês vão ver agora, ou já passou, certamente vocês vão ver agora a Serraria. Certamente o trajeto, o possível trajeto para a final de grupos será partindo de Sandy Shores até a Serraria que vocês estão vendo agora. Certamente vai ter a Serraria no negócio. E bem, certamente vão ser um espetáculo deste negócio aqui, que também será a final da fase de grupos da Highway Challenge. Certamente que também está também concorrendo, se também estiver a melhor volta, ela também pode estar concorrendo além da vaga da Yashima HC, também está concorrendo a vaga para a Copa dos Campeões. Certamente além da vaga para a Yashima HC, também está concorrendo a vaga para a Copa dos Campeões. Certamente um grande sonho de consumo que todo participante quer. Certamente é mais valorizado do que a Highway Challenge. Já estamos aqui e já quase 5 minutos já passados por esse trajeto até agora. E agora estamos na reta final. Quase que bate e derrapa o carro. Certamente ela também pode até ficar na frente e obter a melhor volta desse grupo até agora. Pode até terminar o tempo e terminou aqui.
certamente pode até ser a melhor volta até agora, em centésimos. 7 minutos, 13 segundos e 52 centésimos. Certamente, se caso estiver na frente, pode até concorrer à vaga da Gashima Gasei e também da Copa dos Campeões. Vamos ver aqui, é 7:13:52. 7:13:52. Bem, próximo participante é o Jonathan, representando os participantes esportistas. Certamente, se poder classificar, certamente pode até ser o único que representa o esportista para salvar o grupo. Os grupos esportistas e vagais certamente não estarão na final de grupo. Certamente um grupo já vazio. Certamente já dá para começar aqui. E começou. O participante esportista na esperança da classificação já para apenas representar o esportista no top 10 da Highway Challenge, certamente na esperança de representar o esportista no top 10. Lembrando que Rogério está eliminado da competição, o Rogério não estará disputando a Highway Challenge. E também um classificado que foi a Town Hill, que obteve a melhor volta da corrida até agora.
que já estamos aqui em Sanchus, já 4 minutos de corrida até agora. Apenas 4 minutos de tempo de volta até agora. Já estamos passando de novo pela quinta vez e bate. Certamente esse carro que já usou já 3 vezes. Certamente o último participante pode até modificar o carro. Pode até modificar o carro. Ou seja, mudar de carro, se preferir. Certamente o último participante, se caso escolher o carro que fosse bom, pode até fazer milagre. Certamente um participante, o Ian, que também fez milagre. Certamente ele foi o último a correr, escolheu um carro bom e ficou já em primeiro lugar. Certamente fez um milagre da competição. Certamente foi o último a correr, pegou o carro bom e foi primeiro. Certamente com direito ao pódio da vitória. Também que é o mergulho da vitória. Certamente com esse direito de mergulho da vitória. E quem estiver na frente também vai ter mergulho da vitória. Por enquanto a Talvez já está tendo o mergulho da vitória. E teve uma batida. Certamente não é muito bom para o Jonathan. 6 minutos já até agora. Até agora foram 6 minutos. Já bateu de novo. E certamente não pode até ficar na frente. Mais uma vez teremos mulheres já no comando. Mais uma vez teremos mulheres que vão denominar este grupo aqui mais uma vez. Só dá mulher nesta competição. 4 mulheres e 2 homens disputando a repescagem. E completou aqui com 7 minutos 22 segundos e 52 centésimos Jonathan, representando os esportistas, já também fez a volta. É, a volta não foi, foi regular, razoável. Vamos ver, 7:22:52. 7:22:52. I'm DJing on Friday. I think it's really defined me as an artist. Frankly, I painted that in the dark. Street art magic is bullshit. Hello. You know what? I got the actual art. Também a sexta e última participante, a Cleondina. Cleondina que também pode até fazer milagre. Se caso Cleondina se classificar, a Cleondina pode até ser o representante dos vagais no top 10. Bom, certamente, como é o último participante, os classificados foram Townhill e Bárbara. A Townhill que pode até ser o segundo lugar,
A Bárbara pode até ser o terceiro lugar, certamente classificados. Rafaela e Rogério eliminados. Certamente Rafaela representando os praianos e o Rogério dos Chiques já eliminados. E o Jonathan que decidirá já essa parada aqui. O Jonathan que será o alvo de Cleondina. Certamente se caso estiver melhor dos top 3, será classificado, se não, o Jonathan se classifica para o top 10. Certamente as mulheres dominaram este grupo, mais uma vez. É as mulheres que dominam a Highway Challenge. Vamos para o último participante, a Cleondina. E começou o tempo para a Cleondina. A Cleondina que precisa fazer no mínimo o tempo do terceiro lugar. O Jonathan, que está em terceiro lugar, se caso tem o melhor tempo do que o Jonathan, se classifica. Se não, o Jonathan se classifica com o tempo já atual. Certamente o Jonathan é o alvo de Cleondina. A Cleondina que precisa vencer já para representar os vagais do top 10 da Highway Challenge. Por enquanto, Town Hill e Bárbara já no top 10, junto com Amanda, Tanisha e Tracy. A Town Hill que por enquanto está concorrendo à vaga da Gashima HC e também da Copa dos Campeões. A Amanda que também já está na Gashima HC e também na Copa dos Campeões, como o vencedor do grupo dos participantes da história do jogo. E ainda vamos conhecer o segundo participante que vai para a Copa dos Campeões, já tão sonhada a Copa dos Campeões.
porém já estamos já em Saint-Chus, certamente estamos em Saint-Chus mais uma vez. Já 5 minutos já corridos até agora, 5 minutos. Certamente que esse participante já também a decisão de quem vai se classificar para o top 10. Certamente terminou aqui o tempo de Cleondina, 7 minutos 51 segundos e 56 centésimos. Certamente vamos ver aqui como foi o tempo dela. Bem, certamente 7:51:56. Vamos ver aqui, 7:51:56.
E a vencedora desse grupo foi a Townhill, com 7 minutos, 13 segundos e 52 centésimos. Certamente venceu por centésimos contra a Bárbara, com 81 centésimos. E bem, está na hora do nosso grande finale, o mergulho da vitória, que garantiu também a vaga para as principais competições. Vamos ver o nosso ritual, o mergulho da vitória. É a Townhill. These days, you gotta have a job that can't E pimba! Consegue o primeiro lugar do grupo. Townhill consegue a vaga para Gashima HC e também a tão sonhada Copa dos Campeões. A Townhill que venceu a Bárbara por centésimos, 52 a 81 centésimos, que venceu essa disputa e participará da Gashima HC e também da tão sonhada Copa dos Campeões. Certamente foi um belo esforço para a Townhill e também certamente que representará os profissionais da competição. Representará muitos profissionais da competição. Certamente já está indo para a praia para certamente entrevistar como foi a grande vitória dela. Bem, então encerro isso. Espero que tenha gostado desse episódio aqui. Não esqueça de deixar um gostei, se inscrever no canal e também ative o sininho para ter notificações de vídeos novos. Também não esqueça de acessar nossa playlist do GTA V Highway Challenge. Certamente temos a playlist de todos os grupos e fases deste desafio aqui, desde o início até agora, para acompanhar também a trajetória dos participantes. Bem, então é isso aí. Sou Matizano. E até mais um vídeo aqui já pelo canal Matizano, que é o lugar de ser canal Matizano.